Para a alegria de muitos e para a tristeza de outros, hoje é dia de falar sobre os Nove Reinos. Divulgaram a nova temporada da série, sinceramente tem muita coisa legal, novas espécies, desafios e muito mais. Inclusive temos uma nova vilã aí que muita gente já esperava, né? Bom, nesse vídeo eu vou mostrar as novidades dessa temporada e tudo o que tá acontecendo na história. Lembrando que os Nove Reinos está disponível na HBO e os episódios podem demorar mais um pouco para chegar no Brasil, por conta da dublagem. Enfim, espero que gostem desse vídeo e agora vamos começar. Como eu falei, foi divulgado o trailer da nova temporada de Os Nove Reinos, mais precisamente da temporada 7, e sim, não parece, mas a série tá na sétima temporada. Afinal, temos apenas um intervalo de 2 meses para cada uma, por isso elas são lançadas muito rápido. No mais, dessa vez a gente se deparou com algo voltado à convivência nesse universo, mostrando um pouco mais de como a Ikari está lidando com essas criaturas. Pois, para quem não lembra, no final da quinta temporada, o segredo dos dragões acabou sendo revelado e toda a Ikaris descobriu que eles existem. Desse modo, na temporada 6, a gente teve uma pequena noção disso, mas nessa aqui o impacto fica ainda mais visível, por ser algo novo para todos eles. Eu até achei essa cena engraçada, do funcionário tentando treinar ali um papatudo e colocando a mão, vocês estão vendo aonde. Me ajuda aqui, pô! Revelando que sim, a convivência deles está cada vez mais normal e a série faz questão de trabalhar muito bem esse detalhe. Além disso, a gente percebe que o Tom e sua turma retornam ao Reino Sombrio, nas profundezas do mundo oculto, pra quê? Sim, tentar achar uma criatura gigante que eles viram no manual. Inclusive é notável até um estridente na página ao lado. E aqui temos a primeira coisa interessante, por assim dizer, pois é revelado um portão gigante com o símbolo do Banguela em cima, onde talvez seja a prisão de alguma espécie poderosa, um tipo de cela que mantém ele preso ali. Agora a primeira observação. Olha o tamanho deles perto desse lugar. Certamente tá mais que provado que alguma espécie enorme tá ali. Afinal, a gente ouve até um rugido, revelando que sim, tem alguma coisa presa e eu tô muito curioso para saber. Apesar do trailer ter somente 1 minuto de duração, é notável muita informação à nossa frente. Como, por exemplo, Tom e seus amigos acabarem se desentendendo, gerando ali uma pequena confusão. Eu não sei o que resultou nisso, mas talvez tenha sido alguma ideia diferente que deixou eles divididos em alguma decisão. Mas isso não é tão relevante, porque todo mundo sabe que depois o grupo volta a se entender. Agora, o que para mim foi uma revelação legal foi a Sledkin, que aparentemente se juntou ao Serra Elétrica e ainda levou a Dona junto. Meio que todos esperavam que ela seria um problema, ainda mais agora que ela também descobriu o segredo. Por isso eu acho que ela vai ser uma pedra no caminho, ainda mais ao lado do Serra Elétrica, que vem causando problema desde que apareceu. Bom, quem sabe ela até não ganha um dragão. De resto, temos a presença mais uma vez do Tostador, mais conhecido aqui no canal como Tocha do Céu. Por algum motivo ele reapareceu e não sabemos se isso é bom ou ruim, já que ele é um inimigo e também foi um grande problema nas temporadas passadas, mas espero que aconteça que nem o Escavador e ele se torne um aliado do Tom. Lembrando que pelo fundo, o Tostador aparenta estar no Reino Sombrio, sendo uma prova de que talvez ele seja a criatura presa na cela que acabamos de ver, mas isso é apenas a minha hipótese, pode ser que não também. Bom, até o momento a gente já analisou praticamente tudo sobre o trailer, porém chegamos agora onde muitos estão ansiosos para saber. Vamos falar sobre as novas espécies que divulgaram e sobre o retorno do Tufão Merengue. Quem tá feliz, dá um grito. Sim, ele até o momento foi a única espécie original que foi revelada para essa nova temporada. E que, por sinal, eu também fiquei bem feliz em saber desse retorno. Pois, querendo ou não, ele é uma criatura muito forte e merecia esse destaque. Só espero que ele tenha uma boa participação. Bom, encerrando agora o tema sobre o trailer, vamos comentar um pouco sobre as fotos promocionais, aquelas que os produtores divulgam antes do lançamento oficial. Assim as pessoas têm uma noção do que podem esperar nos próximos episódios. Além do mais, foram reveladas imagens interessantes, principalmente das espécies que vão aparecer, e são totalmente diferentes do normal. Uma delas é essa, que parece mais um troll gigante e tem um visual muito bizarro. Inclusive é bom ressaltar o ambiente em que
ele aparece. Talvez seja um novo reino, ou até mesmo uma extensão do Reino Sombrio. Pois, na minha visão, esse lugar aí é novo e é bem provável que seja de fato uma região diferente. Agora, vamos comentar um pouco sobre esses indivíduos, que visivelmente são muito estranhos. Embora a coloração deles seja bem legal. Sendo bem sincero, eu não faço ideia no que essa espécie foi inspirada e se eles são do bem ou do mal. Mas, pelo tamanho, eu arrisco dizer que são uma ameaça. Até porque toda espécie nova ou quer atacar ou sempre causa algum problema. Outra imagem que revela algo importante é essa aí, pois no fundo aparenta ser o Reino Selvagem, sendo uma pequena prova de que algumas aventuras vão se passar também no Reino Selvagem. E certamente o Serra Elétrica vai continuar sendo o principal vilão. A princípio é isso, e antes que me perguntem, essa temporada vai ser lançada dia 14 desse mês. E então até chegar no Brasil eu acho que vai demorar um pouco. Afinal, nem mesmo a temporada 6 chegou e quem dirá a 7, mas o melhor a se fazer é esperar. Agora coloca aí nos comentários o que você achou desse trailer e escreve também a sua opinião sobre essas novidades. Pessoal, eu vou ficando por aqui e espero que tenham gostado desse vídeo sobre a série Os Nove Reinos. Se você gostou, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Desse modo, você não perde nenhuma novidade. Para quem quiser, meu Instagram vai estar aí na tela agora e quem puder, me segue também lá no TikTok. Na descrição, eu vou deixar o link do Seja Membro para você que quer se tornar um membro aqui do canal, juntamente com meu servidor lá no Discord. Muito obrigado por chegar até aqui. Eu desejo a todos uma ótima semana. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!